Ô galera, aqui é o Matheus Ferraz, criatório modelo. Mostrar um pouco para vocês nosso criatório da codorna Bob White. Inclusive, estamos na promoção nesse mês de novembro, Black Friday. Na compra de dúzia mista da codorna mexicana, Tennessee e americana, estamos com desconto aí de 50%. De R$80, o desconto de 50%. R$40 a dúzia mista, tá? Quem tiver interesse, nos procura aí. Enviamos ovos férteis do dia para uma melhor eclosão. Aqui nós temos preço e qualidade. Quem tiver interesse, nos procura no PV.